hoje vai passar um pouquinho de tudo, né? Um pouquinho de wrestling, um pouquinho de jiu-jitsu. E aí o grappling se completa, assim, pra chegar na posição de finalizações, assim. Desde o começo da trocação até finalização no chão. É o que a gente vai passar aqui hoje, assim, né? Pra dentro dele, ó. Presta atenção no meu pé, ó. Pra dentro.